tá num prédio de 13 andares com mais de 100 artistas, onde eu tenho espaço que eu produzo, que eu trabalho, né? Tenho muito material, eu moro aqui, a gente não tem custo zero de moradia aqui, né? Então a gente tem cozinha coletiva, quer dizer, é um espaço muito massa para um artista, assim, sabe? Então tu tem um suporte que às vezes o Estado não te dá. Que eu cheguei em novembro, não havia um espaço determinado somente para as mulheres. E aí lancei essa ideia, consegui hospedar duas moças que estão dentro do movimento feminista na minha hospedagem. E agora a gente tem um andar inteiro que é só direcionado às mulheres.